excelente, calma. Fecha o pescoço aí. Fecha esse cotovelo aí. Fecha esse cotovelo. Bora, tá. Deixa eu botar a cara nele. Deixa eu deixar a saída. O juiz tá olhando pra ele, tá, Tadinho? O juiz tá olhando pra ele, Tadinho. Bora, Tadinho. Continua. O Chico não tá fazendo nada. Aê, Tadinho. Vai, vai. Миша, и это не конец. Я знаю, что минута. Dá o trampo, Tadinho! Dá o trampo, Tadinho!